E o Luiz Antônio no lugar do Richelli. Bola de Gaibu no meio para o Daniel. Tentou chegar Daniel! Gol! Do América! Do Bequinha! Aos 13 minutos do segundo tempo, o América sai na frente na Ilha do Retiro. Torcedor do América comemora na ilha. O passe de primeira do Alex Gaibu. A proteção do Daniel ali à frente do Matheus Ferraz. E o toque por cobertura do Danilo Fernandes. Encobriu Danilo Fernandes e saiu para o abraço. Foi comemorar Daniel, filho do ex-zagueiro Romerval. Para festejar, o América sai na frente 1-0 na Ilha do Retiro. Chiquinho, Daniel. Contra Romerval. Depois de fazer o gol da vitória em cima do Sport, o cara virou celebridade, viu? E tá curtindo o momento de glória, mesmo enfrentando muitas dificuldades na vida. Confere que história.
O futebol sempre fez parte da vida dele. Mas depois da última quarta-feira, as coisas estão meio diferentes. Rapaz, a internet não para, velho. O pessoal me dando parabéns, desejando boa sorte. Fui dormir, na verdade, era quase 5 horas da manhã. E eu pensando, rapaz, será que foi o meu que ligou? Aquele gol! Numa falha do Ferraz lá, eu roubei a bola, toquei no bala, o bala já deu pra Gaibu. Quando ele ia pensar em tocar em Gaibu, já tava gritando, dá! No meio pro Daniel, tentou chegar Daniel! Gol! Foi o mais importante, viu? Esse gol, mais importante da minha vida. Na minha carreira profissional, só marquei 3 gols. E esse foi um que valeu pelos dois, viu? Graças a esse gol do Daniel, o América continua invicto no Pernambucano e voltou a vencer o Sport depois de 43 anos. Um resultado que deixou quase todo o rubro-negro de cabeça quente, irritado. Mas repare que eu disse quase todos. Eu sou torcedor do Sport, né? Quando eu entrei já no campo, já que eu escutei aquele grito casar, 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 deu aquela emoção. Hoje eu vou dar minha vida aqui, velho. E valeu a pena. O gol da Ilha do Retiro fez os sonhos de Daniel ganharem vida? Eu sonho dar uma vida melhor à minha família, né? Tá num clube bom, de boa estrutura. O futebol tem esse lado muito legal, né? De alimentar sonhos. Ainda mais quando a gente vê tanta notícia de jogadores milionários, ganhando muito dinheiro. Mas essa, infelizmente, não é a realidade nem do Daniel, nem da maioria dos jogadores brasileiros, sobretudo nos times pequenos. E ele tá aqui para provar que viver do futebol não é uma tarefa tão simples. Não é muita coisa não que você recebe não. É pouco mesmo, pouco mesmo. Dá para se manter se você não for uma pessoa casada, não ter filho, não ter casa para pagar aluguel. Antes de vestir a camisa do América, por exemplo, sem clube, Daniel se virou como pôde. Trabalhou como entregador de água. Essa era a rotina. Quando ligavam para cá, eu atendia. Depósito de água, boa tarde. Pegava o endereço, tudinho e ia fazer a entrega da água na moto. A volta ao futebol aconteceu graças a esse cara, Roberval, ex-zagueiro do Náutico e segundo pai de Daniel. Eu criei ele desde pequeno também. Ele tem um pai também, só que o pai dele viajava muito com a mãe dele. Então eu ficava com ele, então eu considero meu filho. Teve uma época que ele ia parar agora. Aí a gente chamou ele para trabalhar na água, ele começou a trabalhar na água e apareceu o América, Charles Monique, como é meu amigo. Conversei com o Charles deu uma oportunidade a ele. E Daniel tá aproveitando bem, né? Continua a caminhada com o objetivo de ser alguém no futebol. Mas entre familiares e amigos, ele já é uma grande estrela. Encobriu Danilo Fernandes e saiu pro abraço, foi comemorar Daniel. Your flags up in the sky.